Olá pessoal, aqui quem fala é a Tetel e hoje estou trazendo uma ótima historinha para comemorar a chegada do verão. O rei que odiava o verão. Vem comigo que já vai começar. Era uma vez um rei que vivia em um reino perdido. Ele tinha tudo, mas por mais poderoso que fosse, havia algo que não conseguia mudar. As estações do ano. Elas iam e vinham. O rei detestava o calor e não suportava o verão. Então o rei ordenou aos cientistas que inventassem uma máquina para impedir a chegada do verão. Os cientistas construíram artefatos prodigiosos. No entanto, eles não conseguiram deter, como acontecia todos os anos, a chegada do verão e depois da primavera. Mas o rei não se deu por vencido. Quando o calor começava a chegar, ele transferia toda a corte para um local mais fresco. Neve! Ai, eu gosto tanto de neve! Gritava enquanto os cortesões preparavam a bagagem. Eles carregavam malas, pratos, panelas e tudo de que precisavam e começavam uma longa viagem até um país onde fosse inverno. Um dia, os cientistas propuseram uma solução ao rei. Vossa Majestade, inventamos um castelo sobre rodas. Assim, poderíamos percorrer o mundo atrás do inverno e Vossa Majestade estará sempre à vontade. Bravo! Disse o rei. Finalmente uma boa ideia! Desde então, o castelo sobre rodas nunca mais parou de andar atrás do inverno. Mas o rei tinha um problema. Andava à procura de uma rainha e não conseguia encontrá-la. Os cientistas apresentaram-lhe muitas pretendentes, só que ele não gostava de nenhuma. Certa noite, o rei estava triste e não conseguia dormir. Então decidiu dar um passeio a cavalo. Leve-me onde desejar, amigo cavalo, disse o monarca. O cavalo era muito rápido e caprichoso. Saiu do castelo a galope descontrolado. Como o rei não era um bom cavaleiro, não conseguiu parar o animal. Incapaz de deter a cavalgada, o rei galopou durante toda aquela noite e continuou a galopar por mais 2 dias. E tanto galopou que foi dar em um campo onde já tinha chegado o verão. Um dia, Vossa Majestade, disse uma camponesa surpreendida por ver seu monarca. Como é estranho vê-lo por aqui. O rei olhou para a donzela e sentiu algo diferente dentro de si. Umas cócegas muito estranhas que nunca tinha sentido antes. E gostou. Venha comigo, será a rainha do castelo. Disse o rei, percebendo que tinha se apaixonado. Eu gostaria muito, Vossa Majestade, mas não posso. Por quê? Perguntou o rei, muito surpreso, pois ninguém nunca lhe recusava nada. Eu não suporto o frio, Vossa Majestade, e todos nós sabemos do seu gosto pelo inverno. Quando está frio, eu fico mal-humorada e não consigo fazer nada. Custa-me muito passar o inverno. Por mim, eu viveria sempre no verão. O rei regressou ao castelo e, com o cachecol colorido que nunca largava, continuou a viver no frio. Contudo, não conseguia esquecer a donzela que tinha conhecido. A cada dia ficava mais triste. Finalmente, tomou uma decisão e convocou os cientistas. Eu os ordeno que mudem a direção de nossa jornada. A partir de hoje, deveremos seguir o verão. E assim o rei e a corte foram ao encontro do verão e de sua rainha. Ainda que suasse sem parar, ele estava feliz,
porque tinha encontrado sua amada. Durante a noite, enquanto todos dormiam, o rei ia na ponta dos pés até o porão do castelo. Ali, nos frigoríficos reais, os cientistas haviam montado uma cama real fresquinha para sua majestade, para que ele pudesse dormir feliz, enrolado no seu cachecol colorido. E foi assim que o rei, que detestava o verão, conseguiu viver no calor, ao lado de sua querida rainha. Se você já chegou até aqui, assistiu toda a história, faça sua inscrição no canal, dê seu like e compartilha com os amigos. Beijinhos e até a próxima!